quantas vezes conseguiram me enganar. Será que um dia forte irei ficar? Mesmo depois de treinar, não consigo alcançar algo além da primeira. O raio cai, meu cabelo muda e eu também. Meu avô disse, sem apenas um, eu sou melhor. Eu conseguirei, então pra que eu lute pelo bem? Também me tornei um caçador de demônios. Então por que eu não consigo acreditar? Sinto que eu vou desmaiar, mas no momento importante do que sua própria vida. Dói muito mais perdê-la do que uma vida.